Durante este mês, a campanha Dezembro Verde alerta a população sobre as graves consequências do abandono de animais e, ao mesmo tempo, fomenta a adoção e guarda responsável dos pets. Abandonar ou maltratar animais é crime previsto pela Lei Federal 9.605 de 1998. Mas uma nova lei, a 14.064 deste ano, sancionada em setembro, aumentou a pena de detenção, que era de até um ano, para até 5 anos para quem cometer este crime. Além disso, o rito processual passa à vara criminal, não mais ao juizado especial. Por isso, durante este mês, a campanha Dezembro Verde vai alertar a população sobre as graves consequências do abandono de animais e fomentar a guarda responsável de cães e gatos que vagam nas ruas após serem abandonados por seus tutores. Embora não haja estatísticas oficiais, uma estimativa da Organização Mundial de Saúde aponta que mais de 30 milhões de cães e gatos estejam em situação de abandono no Brasil. Isso, além de ser uma extrema covardia, é um crime hoje. E graças a Deus tem uma pena um pouco maior que eu acredito que vai inibir essas pessoas, mas não a curto prazo, a longo prazo, para que pare com essa prática que é quase cultural aqui no nosso estado. Outra questão grave são os prejuízos à saúde pública. O abandono impacta diretamente na vida das pessoas. Os animais nas ruas causam acidentes de trânsito, prejudicam o turismo e afetam a saúde pública, devido às doenças que afetam tanto humanos quanto animais. As pessoas, quando abandonam, eles pensam em se livrar do problema, mas na verdade eles estão criando um problema ainda maior. Por quê? Esses animais soltos na rua, eles podem ser vítima de atropelamentos, eles podem adquirir outras doenças e causar um problema muito maior para a sociedade. Então, assim, nós temos que parar com essa prática egoísta de tentar nos livrar de um problema, mas e começar a pensar no globo, em todos. A escolha deste mês para a campanha está relacionada ao fato de que, nesse período do ano, os casos de abandono aumentam de forma expressiva. Muitas famílias viajam em férias e abandonam os animais nas ruas. Em todos os lugares existe pedido de ajuda. O telefone aqui não para. Tem uma ninhada de cachorro que foi abandonada em tal lugar, você precisa vir. E as pessoas não se conscientizam. Castra o seu animal, evita ninhadas indesejadas. E você pode adotar um animal. Esta ONG cuida de centenas de cães e gatos à espera de um novo lar. Eles podem procurar a página da ONG, Vanessa Protetora, através das redes sociais, para poder fazer essa adoção de forma legal, uma adoção realmente, uma adoção responsável desse animal. Quantos animais tem hoje aqui? Hoje nós temos em base de 194 animais.